Olá galera do nosso canal, eu vim para vocês mostrar agora o hash da Toé completo até o momento, porque geralmente eu tenho postado para vocês sobre o hash da Toé, mas muito ainda está em desenvolvimento. Agora ele já está bem estável, lapidado. Então esse é um vídeo de uma geral do hash da Toé. Vamos lá. Primeiro, sobre o nosso servidor. Está aqui, ó. O servidor foi totalmente remodelado para adicionar o Private Key File do SSL. Vocês agora têm várias opções. Essa Unity aqui é para substituir justamente a Unity do Web Broker que vem nos DataSnap por uma mais completa com várias opções que eu já adicionei. Então aqui temos o servidor. Foi melhorado o servidor XAP, foi melhorado o servidor Web Broker. Os exemplos, igual Simple Project, cliente Win, List Pullers, cada um deles foi melhorado, layout e algumas outras coisinhas para ficar mais prático. Reparem que agora todos eles têm a configuração do servidor, porque aí vocês podem testá-lo. Esse é no serviço do Windows nosso, tá vendo? Vocês podem agora conectar e dizer o que estão fazendo normalmente, ok? Esse é o novo cliente Win, que é o cliente Win repaginado também, mesma situação. Olha, vocês agora podem escolher servidor. O List Pullers também sofreu repaginação, para vocês poderem olhar e usar o componente. Esse aqui ele só tem a finalidade de listar pullers, então você listou pullers, ok? Esse daqui é o conversor do Flávio Mota. Esse é o conversor. E esse aqui é o último exemplo, que foi um serviço do Windows criado para todos em hash.toé. Inclusive, eu estou usando o mesmo na porta 8084 aqui para testes, que é esse daqui. Esse é o meu serviço em operação. Ok? Esse serviço equivale a este programa. Vou mostrar para vocês em uso. Ok? Olha aqui o serviço. E agora vocês têm uma gama grande de programas. O cliente mobile breve vai ser repaginado também. Vão ter mais um exemplo adicionado. O conversor também vai ser corrigido. Espero que todos tenham gostado dos novos recursos do hash.toé. Inclusive foi adicionado nele alguns recursos novos, que são justamente coisas herdadas do FileDAC, que eram umas propriedades do formato Optimus para strings, quando você dá exec ou quando você passa valores para strings, foi adicionado no hash.toé para flexibilizar para todo mundo, deixar mais compatível possível e o melhor possível. Vou mostrar para vocês aqui, que é no pooler ali, ó. As novas propriedades, ok? Compressão de dados, tudo o que vocês precisam. E se alguém tiver algum feedback, alguma coisa, entre no nosso canal do Skype, manda aí pra gente, qualquer problema manda pra gente. E eu vou pedir para vocês aí, adicionem nosso site, deem um like. Adicione o nosso site no SourceForge, dê um like aí no vídeo no YouTube para ajudar o canal, se adicione aí no nosso canal, todos ajudem como podem, porque o hash da Toé está aí para ajudar todo mundo. Valeu, galera!